needed. Try to give me all the clues, hoping I would see the truth. Didn't know it, didn't know till we parted. Couldn't see the signs until you had enough and said goodbye. Wish I could go back to where we started. Know that I was stupid, blew it, loosened what we were. Started out the perfect way, stayed in bed for rainy days. Didn't know it, had everything I needed. When I think of all the times I got it wrong and let you down. Didn't know it, but what we had was perfect. Couldn't see the signs until you had enough and said goodbye. Wish I could go back to where we started. Wish that I could find a way to say finalmente, né? Apareci nesse vídeo. Hoje é domingo, dia dos pais, e nós tiramos o dia aí pra curtir um pouquinho, né? Vocês viram que eu fiz uma mesa de café da manhã especial pro Cleiton. Ele é uma pessoa muito especial, ele merece todo o amor do mundo. Aí eu fiz uma mesinha pra ele, eu e a Karina, né? A gente bolou isso aí desde ontem que a gente tá mexendo nisso. Fizemos uma mesa, depois eu vou pedir pra ele mostrar o presente dele pra vocês. Mas é um kit do, acho que é Essencial o nome do perfume, que é o perfume que ele usa. E aí o dele tava acabando, eu falei, já vou aproveitar e vou comprar, né? Pra poder repor aí, porque ele merece. Já estou aqui a todo vapor cuidando do almoço, deixa eu mostrar pra vocês, ó. O cardápio de hoje, ele que escolheu, então ele quis comer uma linguiça, então eu fiz uma linguiça recheada. Então, ó, vou cozinhar aqui uma batata, já temperei, ó, vou cozinhar uma batata, vou fazer uma batata com mussarela e creme de leite, vou mostrar pra vocês. A linguiça vocês já viram, né? Já tem receita aqui no canal, então eu só vou rechear ali com mussarela e presunto e orégano e vou pôr pra assar no forno. Hoje eu vou fazer no forno.
Aqui tem feijão. Eu cozinhei feijão de manhã porque ele quer arroz, feijão e linguiça. Só vou fazer a batata pra completar. Mas foi esse o cardápio que ele pediu. E é isso. Então, vou fazendo aqui. O nosso vlog de hoje vai ser um vlog bem simples, do jeito que vocês gostam. Eu quero muito fazer muitos vlogs assim simples pra vocês, vlogs rápidos, pra poder postar mais vídeos no canal, que eu mais quero. Eu tô muito desejando fazer isso. Mas vamos ver se vai dar certo, né? Se der certo, vocês vão vendo aí. Eu vou soltando vídeos extras e a gente vai ficando mais tempo juntas aí, mais dias juntas, tá bom? Então, vou fazer esse almoço. Vou fazer também uma mesa posta. Na primeira mesa eu não mostrei, mas aí eu só mostrei os detalhes pra vocês. Aí na do almoço, quando eu for montar, eu mostro pra vocês, tá bom? Então, fica aqui com a gente nesse domingo maravilhoso em família. Bom, pessoal, ó, já recheei aqui a linguiça. É, eu já fiz um vídeo aqui no canal fazendo na air fryer. Mas é o mesmo, mesma coisa, tá, gente? A diferença é que eu vou fazer hoje no forno, que eu vou fazer bastante. Então, tá a linguiça, né? A toscana da sua escolha. E aí eu enrolei presunto e mussarela e joguei um pouquinho de orégano, o próprio tempero da linguiça, né? Então não acrescento nenhum tipo de tempero. E vou levar ao forno. Vou colocar aí cerca de uns 30, 40 minutos e vamos ver. Aqui eu já vou colocar água aqui na batata. O feijão já está cozido e já vou começar a fazer o nosso arroz. E bora, que já são meio dia e pouquinho. A hora passa voando no domingo, né, gente? Aí na sua casa também? Porque aqui a gente acorda, quando vê já é 1 da tarde. Domingo é fogo, né? Ó, o Arthur quer falar, ó. Pessoal, vocês viram aí como que eu faço a minha batata, né? Eu não sei o nome dessa batata, gente. Fui eu assim. Se existe uma receita específica dessa batata, eu nunca vi. Fui eu que fui fazendo. Fiz um dia e ficou uma delícia. Eu já cozinho a batata bem temperada. Vocês viram que sobrou uma aguinha, né? Temperada eu também coloco, porque aí vai se misturar o creme de leite. E a mussarela vai derreter tudo com esse orégano. E acredite, né, Arthur? Fica uma delícia, gente, uma delícia. E aí agora, não agora necessariamente, daqui a pouquinho eu vou colocar no forno. Eu tô só esperando a linguiça assar mais. Aí depois eu já aproveito o forno quente e já coloco ela pra gratinar. Então esse queijo fica uma delícia. Eu já vou separar aqui de cantinho, né? Aqui no fogão já temos o arroz, né? Tá fazendo. O feijão já temperei, tá aqui só fervendo, né? Pra pegar tempero, olha, gente, que caldinho grosso. Vou colocar um cheiro verde pra ver, pra dar um saborzinho, né? E aqui no forno temos a linguiça. Deixa eu só abrir um pouquinho pra vocês, tá vendo, ó? Tá assando, então vai sair meio que tudo meio que simultâneo, né? Vocês sabem que eu sou muito prática na cozinha, né, gente? Eu já faço várias coisas ao mesmo tempo pra sair tudo junto. Então assim que for saindo eu vou mostrando pra vocês, mas estamos quase lá já. Bom, pessoal, mas aí vocês vão me perguntar, mas cá, hoje é domingo, né? Almoço de domingo, dia dos pais, dia 10 de agosto.
Dia 9 de agosto, tô maluca. Cadê a sobremesa? Então vai ter almoço, vai ter sobremesa. Sim, gente, vai ter sobremesa. Sabe por quê? Porque hoje é 9 de agosto e é dia do mêsversário do Arthur. Calhou de ser dia dos pais. E nós vamos mais tarde receber um bolo da Nath, né? O bolo aí do mêsversário dele. Quem acompanha lá no Instagram sabe que todo mês a Nath, dessa confeitaria aqui, ó, vou deixar aqui pra vocês, ela manda um bolo incrível. A gente escolhe sabor, escolhe tema e ela manda um bolo todo especial pro Arthur. E calhou de ser, né, dia dos pais, domingo. Então mais tarde eu vou mostrar pra vocês e também vou falar o tema que a gente escolheu esse mês, que tá lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. E aí o bolo da Nath vai ser a nossa sobremesa. Já era pra ter ido pegar, né, mas como é dia dos pais, hoje ela tá bem atarefada, então a gente vai pegar um pouquinho mais tarde, mas aí vai ficar a nossa sobremesa e café da tarde, tá bom? Então, só aguardar que vocês vão ver aí, e bora com o almoço ali, ó, já tá quase saindo. Bom, pessoal, vamos almoçar. Fiz aqui uma mesa posta simples, né, usei o mesmo jogo americano. Eu vou deixar o Instagram dela aí pra vocês, tá, gente, porque eu gostei muito e eu quis mesmo usar o mesmo pra vocês verem que você não precisa ter um monte de coisa. Se você tiver um jogo básico, dá pra você fazer N mesas com o mesmo, tá? Então, se vocês quiserem igual o meu, vou deixar o Instagram. É só seguir lá e pedir com ela, tá bom? Então, eu peguei. Usei esse talher, gente. Esse talher é do Carrefour, tá? Então, assim, não se iludam que não tem nada muito chique aqui, não. Esse prato, gente, ele é maravilhoso, né? Eu comprei numa feira de decoração e ainda não tinha usado. E aí, guardanapo de tecido, eu peguei o que eu já tinha. Esse buchinho que vocês já viram várias vezes. Taça verde água também. Usei o mesmo vasinho que eu uso diariamente na decoração da mesa. Então, como ele era esse tom de verde água, né? E aí, ficou assim, ó. E aí, ó, nós fizemos o arroz, tudo fresquinho. Feijão fresquinho. A linguiça é só transferir, né? Coloquei nesse refratário de vidro, que eu acho que fica mais bonito. E a batata finalizada, gente. Aqui eu finalizei ela no micro-ondas, tá? Então só derreter o queijo. Se você quiser gratinar o queijo, também pode colocar queijo ralado em cima. Coloca no forno, tá? E aí fica mais gratinado. Como a gente gosta, assim, daquele queijo bem, bem puxento, sabe? Aí eu fiz no micro-ondas, 10 minutinhos depois daquele processo que eu falei pra vocês. Eu coloquei lá. Suquinho de maracujá, então vamos almoçar. Delícia, então, bora comer? It's alright, I can make it home by myself. I've got your words inside my mind. Nobody told me it was gonna turn out like this. But that's alright, that's alright, that's alright. Olha o que chegou! Ei! O bolo do Dudu! Filho, quem tá fazendo 10 meses? Quem é que tá fazendo 10 meses? Hein? Segura, papai, senão já vai, né? Ó, gente, o bolo da Nath. Eu vou deixar o Instagram dela aí. Se vocês quiserem ver os outros meses, tem tudo lá no meu Instagram, tá? Mês a mês, todos os bolos. Ei, que você perdeu? Você tá com vergonha? Tutu, agora nós vamos aqui numa missão tirar a foto do bolo, né? Com ele. Só por Deus, não deixa perto não, mas todo mês ele põe a mão no bolo, gente, todo mês. Tu! Tutu! Que alegria, mamãe! Segura ele aí. Ai, Jesus. Gente, pode ficar tranquilo, tá? Porque ele tá sentado em cima da base aqui, ó. Tá vendo? Ali, ó. Ele não tá no meio não, a gente não deixa não, tá? Vamos tirar foto? It's the sun climbing over buildings and bridges. I guess we lost track of time. Nobody knew it was gonna turn out like this. But that's alright, that's alright, that's alright. Cadê o neném? Que viu a mão no bolo? Essa é a mão. Mostra aqui, ó. Cadê? Assim, ó. Gente, eu vou deixar também o Instagram da roupinha dele, tá? De todos os meus aniversários é da Adri. Vou deixar aí, mas também tem lá no Instagram, nas fotos, se vocês quiserem ver os anteriores, tá? Pode limpar a mão dele. Filho,
Tutu, agora vamos cortar o bolo, gente. Deve estar uma delícia, né? Ai, que delícia. Vou cortar. Eu vou mostrar pra vocês que eu fiz surpresa aqui do recheio esse mês. Bom, pessoal, já cortei aqui o bolo pra mostrar pra vocês, ó. Da confeitaria da Nath. Eu vou deixar o Instagram pra vocês. Mas quem acompanha lá no Instagram sabe que todo mês, né? Desde o chá de bebê, a Nath é nossa parceira aqui do canal e lá do Instagram. E principalmente parceira do Arthur, né, Tutu? Ele tá encantado ali com a mão dele vermelha. E ó, o recheio escolhido desse mês foi abacaxi com doce de leite. Não tá dando pra ver muito não, porque tá tudo vermelhinho aqui, né? Mas os bolos da Nath, gente, são assim, incríveis, ó, ó. Olha que delícia. Super macio, o recheio, não tem dó de recheio, sabe? Um recheio gostoso. E nós vamos nos deliciar, chamar vovó e vovô. E vamos curtir aí nosso restinho de domingo. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Nós vamos ainda curtir o restinho do domingo. A pessoa tava tirando um cochilo, né, gente? Os olhos confessam aí, né? Mas tá tudo certo. Foi um domingo maravilhoso, domingo de paz. Eu fiz aí duas mesinhas pra inspirar vocês. Fiz pro meu amor, porque ele merece todo o amor do mundo. Ele é um super pai, um super marido. E eu faria 10 mesas pra ele, porque assim, ele merece de coração. Obrigado. E é isso. Obrigada, tá falando obrigada, ele tá aqui. Obrigado. Vem cá, agradecer pessoalmente. Obrigado. Ele tá aqui, ó. Fala oi, você apareceu hoje? Oi? Você só apareceu só na hora de comer. É. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva aqui no canal, deixa o like do amor e acompanha no Instagram, porque muita coisa, e principalmente as fotos bem detalhadas das mesas, já está lá, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.